uma. Puta que pariu! Ô nenê, liga a balança aí, mano, por favor. Ligou? Tá em quilo já? O tapete tá no jeito aí? Trai mais aqui perto um pouco, por favor. Se não for pedir muito. Abusar da sua boa vontade. Aí, tá indo. Caralho, é maior que o seu, Gustavo. Cala a boca. Vai, vai. Você vai segurar, Hugo? Vai segurar ele? Não, eu acho que eu não vou jogar ele no peito, eu vou colocar no joelho assim. O anzol saiu já, saiu já. É, se eu tivesse puxado pra sacoar pra mim. E a balança tem que trazer ela aí. Pode vir aqui, agachar aqui. Grande. Aí rapaziada, não deu pra filmar a fisgada pra vocês. Nós chegamos cedinho aqui, a água tava parada. Agora começou a ventar. Eu falei pro neném, né? Tem uma galera. Vocês são de onde, menino? Irapuã. Tem uns meninos de Irapuã aqui também na boia, tudo do lado. O neném pegou um, mas ele parou de bater. Aí eu falei, neném, eu vou pôr de fundo, irmão. Pesca, gente, é isso. Tem que ir trocando de técnica, trocando de jeito. Porque nunca é um jeito só. E agora nós fizemos a queridinha aí dos campeonatos, né? A Mafish. Tá aqui, ó. A Mafish tradicional, amarela, aquela massa fedida. Daqui a pouco nós vamos mostrar pra vocês como é que eu isco. Pode ficar de boa, né? Eu tô. Pode ficar lá. Pode ficar tranquilo, mano. Ó, tomando linha. Ó, tomando linha. Vamos dar um pause aí, daqui a pouco a gente já mostra ele pra vocês. Aí, ó, mostra pra galera aí, Gustavão, o peixe que você pegou aí, ó. Já saiu aqui, mano, ó. Aí rapaziada, ó. O neném tava dando um filhotinho aí, ó, pra vocês na Mafish. Agora eu vou mostrar o anzol. Peixinho do que? Uns 10 quilos? Uns 12 quilinhos, né? Uns 12 quilinhos, peixinho bonito. Beleza? Bem sadio. A boca dele tá bonitinha essa aqui, né? Vou soltar pra água. Tamo junto, rapaziada. Luiz Otávio, tá na Bia, ó. Filho do seu Fernando. Esse é pra você, meu amigo, ó. Quero te conhecer, hein? Aí, neném, você pegou três, mas quem tirou eu fui eu, irmão. Tá gravado. Ninguém aguenta. E aí, neném? Tá engatado aí? Tá engatado um negocinho aqui, ó. Despertado. Aí, firmeza, hein, neném? Vamos mostrar o sisteminha pra turma ou não? O que você acha? É o mesmo, né? Hã? É o mesmo. Então, tentei outro sisteminha, não tava entrando. Voltei para aquele mesmo que tinha pegado o primeiro peixe do dia. Cevadeira e
uma boia guia na ponta e aquamil de novo. Aí, companhia da pesca? Companhia da pesca. Chama, pai, toma. Aí, rapaziada, vamos segurar agora aqui que a gente já vem mostrar o peixe do neném pra vocês. Aí, rapaziada, ó, curte o canal que pega fiotinho. Mais uma vez aí, um abraço pro Luiz Otávio de Tanabi. Gente boa, em breve nós vamos nos conhecer. Ô, você tá brincando com esse peixe aí, velho? Tô, tá. Obrigado, senhor. Peixinho de nada aí, ó. Tomando linha. Mas é que o equipamento é fraco, né? O equipamento é fraquinho, é equipamento de R$100. Então, neném, mas aí você veio falar pra mim agora uma coisa muito importante pra rapaziada aí que acompanha o canal. Equipamento de quanto, neném? R$100. Tirando... Não deu R$200 os dois juntos, a carretilha e a varinha. Então, e tá tirando peixe, não tá, irmão? Tira, só ter paciência que tira. Então a gente... Não querer puxar ele fora da água com ele. Ah, pegou pro rabo ainda, neném. Vai tomar muita linha ainda, tá pelo rabo. Então, a gente sempre fala no canal, eu comento sempre isso com a galera que acompanha aí, esse negócio de traia, cara, é bom. Não tô vitimizando a pobreza, não. Se tiver dinheiro pra comprar uma traia boa, compra. Mas quem não tem condição, gente, ó, o neném tá falando aí, ó. A traia dele, uma varinha leve, uma carretilinha. Dá pra pescar tranquilo aí nos pesqueiros da região, né, neném? Dá, dá sim. E dá pra brincar. Então é isso aí. Ih, neném, não é trazer esse peixe fácil, não. Tira aí logo, cara. Tá no balai. Não, aquela hora você puxou, agora eu puxo, filho. Aí, neném. É teu, moleque. Peixinho da hora, hein? Aqui, ó. Não, cuidado que tem que dar uma rabada no seu, te arranca, tá enrosca na. Aí, ó, sem farpa, já tirou. Abraça ele, neném, pra sujar a camisa, irmão. Aí, moleque doido. Vira pra cá, vira pra cá. Ó, o teu equipamento, vai pisar em cima. Aí, neném. Aí, ó. E sim, hein? Ele saiu da água, tu debateu, não saiu, hein? Criancinha saiu aqui. Tá na mão. Vai liberar o menino. Aí, moleque doido. Aqui pega fiotinho. Ó, gente, quando a gente vem, chama um amigo pra pescar, vem na resenha. Eu acabei de, vocês viram aí? Eu acabei de mostrar o peixe que peguei na maficha, aí eu zoei o neném, né? Aí ele meteu uma boinha, boião, dá uma olhada, ó. É. Vai, vai brincando, ó. Vai, fi. Aqui vai. Pega mesmo. Aqui pega fiotinho, moleque. Aí, rapaziada. Aí, meus amigos, ó, fazer um vídeo rapidinho aqui da maficha. Maficha é aquela massa pedida aqui, ó. Maficha. Tá aqui na mão. Vou mostrar pra vocês como é que é isso. Isso aqui é um anzol da Pinaco, 6/0, pacu. A farpa amassada. Agora eu vou mostrar o peloto que eu faço pra você. O uso da massa é o seguinte: o peixe tá batendo, você tem bastante massa, continua fazendo o pelotão do tamanho. Você pega um peloto sempre do tamanho do anzol, tá vendo? Beleza? Se ver que a massa tá acabando e o peixe tá batendo, igual aqui eu costumo fazer um pelotão e eu arremesso só com o peso da isca, não com enxumbado. O peixe tá batendo demais, tá acabando a massa, o que que vão fazer? Põe uma chumbadinha leve, diminui o tamanho do anzol, o tamanho do peloto e continua a pesca, beleza? Então é isso aí, como que eu... É. Tá aqui, ó, a maficha. Essa aqui é a queridinha dos torneios aí. De pesca e pague, beleza? Dos campeonatos. Tamo junto.
E só no silêncio, ó, mais um na mafixe, rapaziada. Na mafixe tradicional, que era amarela. Ô, oh, só a boia aí nos outros aqui, ó. Se você fosse magrinho igual eu, você corria de boa. O que aconteceu? Ah, lá, tá uma boia lá em cima dos outros lá. Foi mal, mano. É, foi mal. Fui lá levar ração pro cara, mano. Né? Ah, por que você não reclamou pra mim? Ah, é, eu tenho quatro braços agora. Tá vendo como é que é, né? Morto parceiro na... ao vivo mesmo, tá vendo? O cara deu ração pra você pescar, o vagabundo. Certo, eu pedi, né? Deu feito isso. Aí, rapaziada, ó. Vara da sorte. Tá retira da sorte. Essa vara aqui é uma vara New Pampo 2,40. Deixa eu ver a libragem dela, que eu não lembro a cabeça. 20,50 libras. Foi o açougue Martucci de Balsam que doou aí pro canal pra mim. Meu amigo Rodrigão. E a carretilha. É uma carretilha Brisa GTO 10.000. 11.000. Que era do meu pai. Tô usando uma linha Vexter 037. Azul. Eu não tenho o costume de pescar no fundo com chumbada. Sempre sem chumbada. Fica mais sensível, né? O peixe carrega mais fácil. Deixa eu tomar uma linha. Tamo aí. Vamos segurar agora aí pra mostrar pra vocês. Mais um fiotinho. Pode deixar, eu pego. Tá de boa. Aperta aqui pra mim. Eu achei que eu tinha apertado. Tá com o alicate aí, né, por favor? Obrigado, irmão, valeu. Você tá filmando já? Tá. Pensa no pequenininho valente. Aí, ó, mais um na mafixe. Beleza? Tamo junto aí, rapaziada. Vamos mostrar mais peixe. Pesqueiro. Irmãos Reis aqui em Guapiaçu. E aí, nenê? Engatado com mais um aí? Mais um pequenininho aqui. Mais um pequenininho? Mais um fiotinho? Mais um fiotinho. Esse pequenininho que não é um tripela, né? Ô, nenê, é o seguinte, irmão. Vou mostrar pra rapaziada aí o sisteminha que você tá fazendo, né? Porque falar nós estamos falando, mas até agora eu não vi você iscar, nada, tamanho do chicote, pá. Ah, o chicote eu aumentei, tá? Dos primeiros agora eu tive que dar uma aumentada, o peixe tava muito manhoso. Tá um chicote de 1,5 metro, mais ou menos. Chicote de 1,5 metro? 1,5 metro, 2 metros. Beleza. Parece que ele tá querendo brigar. Uia, rapaz. Porra. Parece que ele tá querendo brigar agora, né? É, nada que... Ah, mais um fiotinho. Foi. Karma, neném, karma. Passar com a estoura. Pega o alicate aqui já. Deixa eu pegar pra você. Vou pegar pra deixar. Na mão.
Aí, nené. Moleque doido. Tá de boa e saiu já? Saiu. Saiu? Pera, bebezão. Pera que vai. Ah, desse jeito já tem que pegar ele muito, sim. Calma, filho. Você cata. Aí, nené. Aí, ó. Beleza, moleque. Mais um aqui. Mais um filhotinho pra turma? Mais aí sim, um hein? Aqui, ó. Demorou, é nóis. Mas daqui a pouco mesmo maior. O celular tá muito ruim, né? Tá muito ruim, irmão. Deu certo. Ô, Pedro. Obrigado, obrigado pela dica, Pedro. Eu joguei, esperei um minuto, recolhi um pouco, mais um minuto. Não, você só puxa uma vez, depois espera um minuto e depois. Ah. É, foi isso mesmo. Demorou. Ai, gente, eu tava adiante, entende tudo. Nós pegamos um tambaqui ali pequeno, aí falou assim, ô, oh, pegou uma piranha desse tamanho. Eu falo que quando a pessoa dá sorte, ó. Chegamos. O homem acabou de chegar aqui, relou a mão na carretilha aqui e falou, puxa, gordinho. O que aconteceu? Perdeu. Estamos aqui com o meu amigo Vitor Hugo. Cadê o Vitor Hugo? E aí? Beleza ou não? Beleza. Tranquilo? Tranquilo. Aí sim, hein? Aí, nené. Ô, nené, recolhe aí, ué. Nossa, uma tilápia. Esse tamanhoso. Pô, aperta a flexão. Mas não pegou nada ainda. Nada, me respeita. É o primeiro? Pegou aqui 5 horas não. Da manhã, tá? Abriu o PC. Acho que esse é o quarto. É, não é, não é? Não, mas é assim, né? Pode comer, de graça. Aí, rapaziada, esse aqui nós vamos soltar ele aqui de dentro do tanque mesmo. É pequeno, né? Mas... Não, cheguei ali, né? Ó. Cheguei ali, o cara falou assim, ó. Ó. Os pequenos tomando dinheiro. Linha. Não, fica tranquilo, tô com os meninos daqui, pega piotinho. Toma esse aqui, nós vamos. Ei, para. Você tá comigo, você tá sozinho. Ali, olha lá. Isso aqui é do Gustavo, tô nem aí. É do Gustavo? Foi. Ah, não, tá tranquilo. Oh, falou que tinha uma mala de coisa no dia que veio pescar comigo. Nossa, esqueci não sei o que. Não sei o que ficou em casa. Cadê o aqui, prato, você não vai tirar? Não, você quer? Muito... Aí não tô lado esquerdo, filho. Ah, aí, peguei, isso fala. Porque bebe cerveja sem álcool. Imagina se tiver um moleque, acompanha aí ele no canal. Aí, rapaziada, ó, soltamos, ó. Tambaquizinho. Pequeno, mas tá bom, mais um. Tchau, obrigado. O homem que deu sorte aqui. Aí, rapaziada, ó, encerrando o dia hoje no pesqueiro do irmão Zez aqui em Guapiaçu. Foi um dia bem difícil, né? Foi. Mas teve resultado. Teve resultado? É. Esse aqui é meu amigo Nené, gordinho. Apesar de ser meu parceiro há muito tempo, pescar é a primeira vez, né? Primeira vez. Quanto tempo, fizemos, irmão? Fazia tempo. Eu achei que eu ia partir dessa pra melhor, nós não ia pescar, irmão. É, porque... foi complicado. Aí, então aqui eu peguei um peixe bom cedo, hoje foi na mafiche, né, Nenê? Na massa. Foi. Depois ficou o dia todo e o Vitor Hugo chegou aqui do nosso lado. Ele é de Andeara, né? E ô, oh, cara, não sei o que, prazer te conhecer, tal, tal. E ele insistindo. E ele falou que ele tinha mais sorte no torpedo que na cevadeira. Aí ele trocou, pôs uma raçãozinha na pinga, né? A pegou ração dele mesmo. Na ração que ele trouxe mesmo aqui. A gente com 200 mil ração não pegou. Ele testou a dele aqui, bateu, pegou um peixe de 9 quilos, né? Uhum. Então, queria agradecer a todos que acompanham o canal. Peraí, deixa eu pôr o boneco, eu tô careca. Depois vai ter foto dele com peixe, hein? Aí, eu vou... Afundou, Antônio. Ah, esse não erra também. Aí, ó. Olha lá. Aqui o trem é na mãe, hein, Antônio? Esse daí é o que eu venho sempre com ele, hein? Então, gente, nós estamos indo embora agora, justo a hora que os peixes estão subindo, né? É, mas acontece. Faz parte. O Vitor Hugo vai ficar aí, quem sabe. O Vitor Hugo vai ficar, vai filmar e manda pra mim, pra gente... Fala pra sua tia mandar lá pra gente. O... Marca aí no Instagram. Sim. Nota o meu número de telefone aí. Beleza? Esse boné é teu.
Muito obrigado, eu agradeço muito. Foi um prazer conhecer você e principalmente você, amigo. Foi legal, mim, foi não legal. Importa quem é. Pra mim foi um prazer também, que eu não tinha pescado com o Gustavo ainda. E parecia que as coisas fluíam pra nós não pescar junto. Ele fluiu, deu certo. Você passou pra me pegar lá hoje, viemos juntos. Demorou. Hoje foi um dia difícil, mas tá bom. É isso aí, tamo junto. Certo. Se inscreva no canal e deixa um like, tamo junto. Valeu. Valeu.